Vamos lá, ó. Questão de número 123, prova do Enem, prova amarela, Enem 2023, segundo dia, tá? Segundo dia que a gente tá trabalhando aqui com vocês, ó. Essa, na minha opinião, foi considerada fácil, tá? Na minha opinião, ela seria considerada fácil, essa questão aí. O número de abelhas encontra-se em declínio em várias regiões do mundo, inclusive no Brasil, sendo que vários fatores contribuem para o colapso de suas colmeias. Nos Estados Unidos, bombas de sementes de vegetais nativas têm sido utilizadas para combater o desaparecimento desses insetos. Elas são pequenas bolinhas recheadas com sementes, adubo e argila. Quando são arremessadas e ficam expostas ao sol e à chuva, germinam até mesmo num solo pouco fértil. Pessoal, essa questão é uma questão que mistura um pouco de ecologia com uma botânica muito, muito, muito básica. Mas eu acho que ela puxa mais para a ecologia que para a botânica, tá? É uma questão que fala para a gente, pessoal, a respeito da importância das abelhas na ecologia, tá? A importância das abelhas para as plantas. As abelhas são os principais agentes polinizadores das plantas no mundo todo, tá? São os insetos que mais atuam como polinizadores. E, pessoal, eu sempre comento para os alunos, tá? Que uma das coisas que está fazendo com que as abelhas diminuam em quantidade é a grande quantidade de agrotóxicos, né? De inseticidas que estão sendo utilizados nas lavouras. Quando se aplica um inseticida, tá, gente, para matar os insetos, muitas vezes mata uma porrada de inseto de uma vez só. Entendeu? Então isso aí é uma questão que fala especificamente da importância das abelhas para as plantas. O que que a gente tem que lembrar principalmente, pessoal? As abelhas atuam como grandes polinizadores na natureza. Então quando as abelhas morrem, as plantas tendem a diminuir em quantidade. Aqui a gente falou para vocês agora a importância da abelha para as plantas. E qual a importância da planta para as abelhas? Porque aconteceu uma coevolução aí entre os dois, né? A abelha ajuda a planta a reproduzir. E em troca disso, a planta ajuda a abelha a se alimentar. Então, acontece uma coevolução ao longo do tempo, né? A planta favorece a abelha e a abelha favorece a planta. Tanto que a gente considera hoje em dia essa relação de planta e o seu agente polinizador vivo um tipo de mutualismo. Uma relação na qual ambos saem ganhando, né? Ambos saem ganhando. Então, o método contribui para a preservação das abelhas, por quê? Gente, se tem mais plantas germinando, vai ter diminuição de predação? Não. Seria bom que reduzisse, né? Mas aí só aumenta a quantidade de plantas, né, gente? Não é competição por abrigo? Aumenta a oferta de alimento? Sim, aumenta a oferta de alimento, vai ter mais comida para as abelhas, porque as abelhas se alimentam do pólen, se alimentam do néctar, que está ali sendo produzido pela planta, né? Então, resposta certa, letra D. Não tem nada a ver com locais de reprodução, porque ela vai reproduzir na colmeia dela. Normalmente é ali que vai acontecer essa reprodução. Tá joia? Então, gente, resposta certa da questão 123, letra D de dado.